Boa tarde a todos. Estão preparados para mais uma maratona aí à tarde? Tudo pronto? O controle está com alguém aí? O passador de telas? Bom, como tínhamos combinado, de manhã eu falaria e falei sobre a história da igreja... Obrigado. É mundial, né? Como tudo começou, especialmente nos Estados Unidos. E agora à tarde eu vou dar prosseguimento nessa história, porque cerca de 40, pouco menos do que isso, anos depois, a mensagem adventista alcança o Brasil, de maneira não menos providencial e maravilhosa. Então o tema da tarde agora é a chegada do Adventismo ao Brasil, que é justamente o título do meu livro que foi relançado este ano. O Wilson deve se lembrar da primeira edição, aquela capinha menor, né, capa preta com um barquinho. O barquinho continua aqui na capa, mas ele foi ampliado, e nesses anos todos, quase 20 anos de intervalo entre a primeira edição e a segunda, eu pude pesquisar mais materiais, tive contato com outros pesquisadores, e eu posso dizer que essa edição aqui é mais do que 50% coisa nova. Então fica aí o convite para vocês lerem e se inspirarem, né, na história dos pioneiros, desses bravos homens e mulheres que dedicaram a vida à pregação do Evangelho. No fim de cada capítulo, adicionei perguntas para reflexão com base na vida dos pioneiros. Então, eu destaco ali aspectos importantes de cada um deles. Dá para usar em pequenos grupos, dá para usar onde você quiser, para como reflexão mesmo, né? Esse material para discussão, né? No final da leitura. Dá para fazer séries nas igrejas. Imagine assim, eu estou até preparando uma semana de oração, cada noite a história de um pioneiro do Brasil. Dá para fazer muita coisa em cima desse material para resgatar a nossa memória, né? Vamos lá? Começar fazendo um teste com vocês aqui agora. Sabem quem foi esse senhor aí na tela? Alguém arrisca um palpite? Olha a fotinho ali. Se fosse o Tiago White, vocês sabiam, né? Mas alguém arrisca aí um palpite? Quem foi esse rapaz? Não? Tá bom, vou dar outra chance aqui para vocês. Esse aí, quem foi? Alguém sabe quem foi esse jovem? Na foto ele era jovem, né? Não, mas o senhor conhece muito bem e depois eu vou dizer por quê. Eu já dei a pista agora, né? O senhor achou uma coisa dele por aí. Ah. Não, agora é Brasil. Os Estados Unidos já passou, ficou para de manhã, né? Não, não é o Bates, não. É esse aqui. Alguém sabe quem foi? É mais difícil, eu reconheço, do que os dois primeiros são mais famosos. E você nem sabe. Agora esse aqui é mais difícil ainda. Eu até seria... É cobrar demais, né, na prova. Mas eu vou mostrar para vocês quem foi também. Enfim, essa foto aqui, né, depois eu volto a ela, ela reúne ali figuras importantíssimas da nossa história no Brasil. Foi tirada em 1900, aquele retrato. Esse texto aqui eu já li de manhã para vocês, eu vou relembrar, Hebreus 13, 7, que diz... Lembrem-se dos seus primeiros líderes espirituais que anunciaram a mensagem de Deus a vocês. Pensem como eles viveram e morreram, e imitem a fé que tinham. Repito, no fim dessa apresentação, eu vou falar dos três lugares que mais me impressionaram em minhas pesquisas. E vocês vão ver como esse texto aqui é perfeito. Imitem a fé que eles tinham, e pensem como eles viveram e como morreram. Até na morte... os pioneiros pregam o Evangelho. Vocês vão entender por que eu estou dizendo isso. Aí está a primeira edição, né? Em 96, eu escrevi... Tem alguém... Olha lá. Isso é relíquia, viu? Eu só tenho um lá em casa, dessa primeira edição. Em 96, eu terminei meu curso de jornalismo. Esse foi o TCC que eu apresentei lá na Universidade Federal de Santa Catarina. E na época, eu posso dizer sem errar que os meus professores conheciam mais sobre a história da igreja no Brasil, adventista, do que muitos irmãos da igreja naquela época. E pelo jeito não mudou muito. Eu espero que essa tarde aqui a gente corrija esse problema, né? Aí. E a edição nova está aí, a capa, né? A chegada do Adventismo ao Brasil. O subtítulo é Histórias de Fé, Coragem e Dedicação. Então você vai colocar em casa o DVD Arauto 7.5 para ficar ouvindo de fundo e vai ler o livro A Chegada. Não fica bom assim, gente? Perfeito. Você pega um sábado, né? Faz o trabalho missionário, dá uma descansadinha com a família, depois você pega o livro, põe o Arautos ali e leia. Você vai sair transformado dessa experiência, eu tenho certeza. É um livro pequeno, gente, dá para ler numa tarde quase.
Essa foi, né? Muito bem, vamos então para a história. Tudo começa em 1880. Quando eu falo 1800, meu filho pega no meu pé. Pai, é 1800. Às vezes eu emendo, né? Sai 1800. Se ele estivesse me ouvindo agora, ele ia falar: pai, não é Milo. Micael, figura, 10 anos. Para honrar os pedidos do meu filho, em 1880, isso aqui, agora vamos para Santa Catarina, meu estado natal. Tem algum catarinense aqui além de mim? Catarinense, temos ali um. Mais alguém? Somos só dois então aqui, representantes. Barriga verdes. Não estou ouvindo, irmão. Faz parte da história. Opa! Vila de Brusque, não era cidade ainda. Vila de alemães, né? Você vai perceber que durante um bom tempo agora eu vou falar do contexto alemão, vilas de alemães, colônias alemãs. E já vou dizer depois por que eu imagino que foi assim também. Um jovem lá de Santa Catarina chamado Borchard se envolveu numa briga e aparentemente, ao dar um soco no oponente, ele acabou matando o rapaz. Ninguém sabe se morreu mesmo ou não, mas o fato é que ele ficou preocupado ali com os parentes, com as autoridades, poderiam prendê-lo, os parentes podiam matá-lo como vingança, e então o Borchard resolve fugir de volta para a Alemanha, de onde ele tinha imigrado para o Brasil. Ele passa na casa do padrasto, Carlos Dreff, que pega lá uma trouxinha com roupas e comida rapidamente, evitou o rio Itajaí Mirim, porque era uma via de acesso mais movimentada, e foi pelo mato mesmo, né? Eu tenho aqui uma foto até do caminho que ele fez, do possível trajeto, né? Está aí na tela. Então, ele sai aqui de... aqui, ó. Aqui é Gaspar Alto, depois eu vou explicar o que isso aqui significa. Brusque, ok? E ele então percorre a pé, né? Naturalmente, todo esse trecho aqui de mata, até chegar a Itajaí, onde era o porto. Até hoje tem o porto Itajaí, né? Na época é um porto, assim, bastante importante do estado, da região sul, ali. Daqui saíam navios oceânicos, navios menores para o Rio de Janeiro, e de lá navios oceânicos para a Europa, para o sul, Argentina, outros lugares do mundo aí. Então, aqui numa foto de satélite, né? O mesmo caminho. Vejam que é mata, né? Hoje, na época mais cerrada ainda, então foi uma fuga bem difícil. Ele chega lá ao Porto Itajaí, aí tem uma foto de 1900, mais ou menos assim mesmo, era naquela época, né? Só que 20 anos antes, 1880, navios a vapor, né? Já estavam nessa época aparecendo ali e tal, antes era só a vela. E ele embarca clandestinamente num desses navios, rumando para Europa, né? Para a Alemanha, com escala na Inglaterra, que era onde praticamente todos os navios oceânicos partiam de lá ou chegavam lá, na Inglaterra. Por isso que a gente suspeita que foi na Inglaterra, na escala, em que ele teve contato com missionários adventistas. É bem interessante. Claro, o rapaz foi descoberto no navio, aí já estava no alto mar, não tinha que vão jogar para os tubarões, né? Aí ele, de certo, pagou a passagem lavando convés, descascando batata, alguma coisa assim. Na Inglaterra, provavelmente, ele então encontra dois senhores bem vestidos, com pastinhas na mão. Olha aí os missionários e comportores e distribuidores de literatura, a importância, né, desse segmento da obra. Abordam o jovem e perguntam: você vem do Brasil? Ele ficou preocupado. Já me acharam aqui então, né? Deve ser a polícia, deve ser a CIA, KGB. Nem existia essas coisas. Sim, por quê? Nós somos missionários adventistas. Aí ele já ficou mais tranquilo, né? E nós temos interesse em enviar literatura para o Brasil. Você conhece alguém que tem interesse lá? Em receber de graça revistas, livros? Ele: olha, meu padrasto é luterano, o Carlos Dreffke, né? Meu padrasto é luterano e acho que ele vai ter interesse. E forneceu o endereço. Passados alguns meses, eis que chega lá a Vila de Brusque, está a foto do começo do século, né? Casas em estilo enxaimel, típicas, né, da Alemanha. Os migrantes, quando vieram, construíram casas como eles estavam acostumados a fazer lá, só que lá neva, então o telhado tem que ser bem anguloso, né, para a neve escorrer. Ali não, né? Mas fizeram desse jeito mesmo. A vila estava ali, e nesta vila havia um casarão comercial que está aí, até hoje está lá, né? Já bem deteriorado, como está aqui nessa foto mais recente. Quer ver que eu tirei isso aí faz uns 10 anos? O grande esforço lá é de adquirir essa casa para ser um museu. É o meu sonho
tem orado por isso. Mas enfim, aqui a foto mais antiga, então está mais bem preservado, né? Esse casarão comercial, que ficava lá na Vila de Brusque, era uma espécie também de correio, entreposto comercial, local de fofoca, de atualização da conversa, né? Era quase tudo ali, mas era uma venda. Os colonos vendiam o excedente de suas plantações ali e compravam tempero, compravam ferramentas nessas casas comerciais. O proprietário dessa aí, desse casarão que está lá até hoje, é esse senhor aqui, ó, Davi Hort. Então ele era o dono daquela casa, e quando o pacote lá dos missionários, que continha 10 dessas revistas aí na tela, a Stimme der Wahrheit, quer dizer, a voz da verdade, pastor Conrad, perdoe se a minha pronúncia do alemão não for muito boa por aqui, deu certo? Dank. Essa revista chegou lá, só que assim, quando chegou no casarão, ninguém sabia o que estava dentro do pacote. Mas ficaram muito curiosos. Selo de Battle Creek, Estados Unidos. Não é todo dia que chegava correspondência de outro país, dos Estados Unidos. Aí chamaram o Drefk, o Carlos Drefk, o padrasto do rapaz que brigou e fugiu. Estão acompanhando a história? E ele estava ali na vila, dizem a tradição oral, né, que ele estava na vila. Chamaram e, Drefk, tem uma encomenda para você, vem aqui abrir o pacote. Pacote para mim, eu não pedi nada. E ficou preocupado, com medo. E se for uma carta bomba? Se for uma cilada, sei lá, que cilada, homem? Está pago, o selo está pago, abra logo. Estavam morrendo de curiosidade. Aí, até que, tanta insistência, ele abriu o pacote e se depararam com aquelas revistas. Ficaram um pouco decepcionados, diz a história, porque, revistas, tá bom. Ele pegou uma para si e entregou as demais, dizem que eram 10 revistas, as demais para os amigos que estavam ali na venda. Grave esse nome agora. Quem estava ali junto era um menino, aí uma foto, claro, ele já adulto, né? E é muito fácil de reconhecer esse rapaz, esse Davi, esse Adolfo Hort, nas fotos, por uma característica peculiar, estão vendo? a orelhinha de abano, né? Em todas as fotos históricas é fácil achar Adolfo lá no meio. Ele não usava barba também, que era muito comum naquele tempo, né? Era bigodinho e a orelhinha. Adolfo Hort tinha 10 anos, mais ou menos 10 anos. Estava ali, eu consigo imaginar a cena, né? De certo, Adolfo sentado em cima de umas sacas de feijão e ali, curioso, com os olhinhos brilhando, o que será que tem nesse pacote? Por que eu disse grave esse nome? Ele era filho do Davi Hort, o dono do casarão. Porque 10 anos depois, Adolfo vai ter uma experiência especial. Portanto, ele é um dos pioneiros-chave do Adventismo. Se eu fizesse uma semana de oração, eu começaria com ele, porque é uma história bonita demais. E foi o primeiro, eu vou já estragar a história, dizendo que foi o primeiro adventista, né, a ver o pacote, a primeira material adventista, literatura adventista, a ser aberto no Brasil. Por favor, entenda que nesse momento não tinha pastor, não tinha coportor, não tinha missionário, não tinha nada, não tinha ninguém. O Brasil era um território inexplorado para o adventismo. Então, o que chegou primeiro? Publicações. Os primeiros pregadores eram silenciosos e fizeram uma obra tremenda, você vai perceber. Por que a história de Adolfo é interessante? Singular. Como eu disse a vocês, 10 anos depois, ele estava lá, então, portanto, com cerca de 20 anos, já casado, casou com a Emma, que era a doméstica da família, ele se apaixonou por ela, se casaram, e aí ele era o tipo alemão sangue quente, né? Eu conheço vários. Aliás, eu tenho uma lá em casa. Minha esposa é Schmidt, descende de família Schmidt. É um doce de esposa, claro, mas também tem o sanguezinho alemão ali que eu tenho que, às vezes, né, saber lidar com. Adolfo era um alemão brigão. E quando soube que lá em Gaspar Alto, você lembra do mapa? Brusque, e tem uma serra que você sobe, lá num valezinho entre as montanhas, tem Gaspar Alto, uma pequena localidade ali que parou no tempo. Se você vai lá hoje, está do mesmo jeitinho de 100 anos atrás. É interessante. Ele soube que tinha um grupo de adventistas se reunindo por lá. Guardadores do sábado, que história é essa? Pois eu vou lá quebrar tudo. Religião de alemão é só luterana, pensava e dizia ele. Então ele convida um amigo, sobem a cavalo a Gaspar Alto, e aí eles se aproximam da igrejinha que já havia lá nessa época, com paus na mão, com pedras, porque eles queriam lá entrar e tocar o terror, como se diz, né? Quebrar tudo. Mas ele para e tinha alguém pregando. E ele ouve
algumas palavras e um texto bíblico sendo mencionado lá. E fala para o amigo: vamos embora. Isso mexeu comigo. Eles descem a serra. O Adolfo foi conversar com o pastor luterano dele. Pastor, como que é isso? Eles guardam o sábado, parecem até pessoas que seguem a Bíblia. Como é que é isso? O pastor disse: domingo vem à igreja que eu vou explicar direitinho esse assunto. Domingo de manhã, lá estavam Adolfo e Emma sentados bem na primeira fileira. E o pastor explicou daquele jeito que a gente até já conhece, né? Gente, olha, tem uns adventistas aí agora morando por aqui, eles guardam o sábado, de fato na Bíblia o sábado está lá. Mas nós seguimos a tradição e vamos continuar desse jeito. Adolfo ficou indignado com a resposta. Ah, como assim tradição? Não tem que seguir a Bíblia? E aí sozinho com a esposa estudou a Bíblia e aceitou a mensagem do sábado. Começou a guardar o sábado. Como os vizinhos souberam disso e os parentes também ficaram indignados com isso, começaram a jogar pedra na casa deles no pôr do sol de sexta-feira, começaram a jogar ovos podres na casa dele, perseguição terrível. Para você ter uma ideia, isso já foi e um dia voltará a ser, né? Quando os adventistas caminhavam pelas ruas, eram xingados de Verflucht Sabbatisten, ou sabatistas amaldiçoados, né? Malditos, sabatistas malditos. E aí, como é que seria hoje? Você encararia isso? Você enfrentaria bem isso? Manteria a cabeça erguida? Eu sirvo ao meu Senhor? Ellen White disse que um dia nós seremos de novo execrados na mídia, pelas ruas. Fique firme, eles não desistiram. Adolfo depois se mudou dali, foi para outra cidade. E o que é interessante, irmãos, o que ele queria fazer mesmo com um amigo lá em cima de Gaspar Alto? Destruir a igreja. Anos depois, morando já em Corupá, ele morou em Corupá e em Jaraguá do Sul, ele se tornou um construtor de igrejas. Eu esqueci de colocar nessa apresentação uma foto em que ele está sentado num andaime construindo essa igreja. Aí já está pronta, né? Mas tem a foto dele sentadinho no andaime construindo a igreja. Ele queria destruir a igreja, tornou-se um construtor de igrejas. Isso é maravilhoso, né? Quando a gente estuda ali a história de Paulo, né? Saulo e Paulo, quem Deus trouxe e em que transformou, pioneiros como Bates, né? Andrews, a gente vê também no Brasil coisas maravilhosas como essa, de destruidor de igrejas a construtor delas. Maravilhoso isso. Vamos avante. Aquelas revistas que estavam sendo enviadas para o Brasil, né, continuaram chegando, pacotes e mais pacotes, tudo em nome de Carlos Dreyfus. Mas chegou um momento que ele ficou preocupado: vai que um dia manda conta para mim, eu vou cancelar isso aí. E mandou uma carta lá para a editora dizendo: ó, não quero mais que mandem para o meu nome. O povo ficou triste. Por quê? Porque estavam gostando dessas publicações. Famílias estavam já praticando a reforma de saúde, crendo na volta de Jesus, pregadores silenciosos. Por isso que livro missionário, folhetos, vamos entregar. Não sabemos o resultado disso, não sabemos quantos vão um dia nos abraçar no céu porque deixamos um livro talvez numa caixa de correio, porque esquecemos um livro no metrô e no ônibus. Ande sempre com livros na sua bolsa, na sua mochila. Você não sabe em que momento você vai ter a oportunidade de falar para alguém alguma coisa e deixar um presente. Crie esse bom hábito. Quando Carlos Dreyfus desistiu, o povo ficou triste. Aí um professor alemão, polonês, chamado Chick Widowski, disse assim: pode colocar no meu nome, manda para mim. Aí todo mundo ficou aliviado, as revistas continuaram chegando, os livros também. Mas algum tempo depois o próprio Chick Widowski também pediu para cancelar. E entra em cena uma terceira figura, agora essa bem interessante. Um jovem chamado Frederick Dressler, um alcoólatra, também imigrante alemão. Dizem as más línguas que ele foi até expulso da Alemanha, o pai dele era pastor, porque não tinha jeito, o rapaz não, só vivia bebendo, caindo nas sarjetas. Aí quando ele soube das tais revistas que vinham de graça dos Estados Unidos, ele falou: pode colocar no meu nome. Qual era a intenção de Dressler? Receber as revistas, ir às vendas, às casas comerciais e trocar por cachaça. Qual o interesse dos vendeiros? Papel de boa qualidade para embrulhar mercadoria. Barato, vinha de graça. Davam cachaça e pegavam papel, embrulhavam sabão e o sabão levava a mensagem adventista às pessoas.
Olha como Deus faz as coisas. Não tinha pastor, não tinha missionário, não tinha comportor, vai Sabão mesmo. Não tinha comportor, vai o bêbado mesmo. Primeiro comportor no Brasil foi um bêbado. Graças a Deus, a gente suspeita que ele tenha também se convertido com a mesma mensagem que levava quando as mãos tremiam, deixava cair pelo chão os folhetos. Porque um dia, quando o primeiro pastor a pisar no Brasil chegou aqui, eu vou dizer, depois eu vou apresentá-lo a vocês, ele foi visitar um senhor dono de um alambique. Quando o senhor ofereceu a cachaçinha para o pastor, ele disse: muito obrigado, mas eu não bebo por isso, isso, isso. Você quer, né, Dressler? Você bebe? Não, muito obrigado, eu não bebo mais. Você? Nós sabemos disso, tem documentos sobre isso. Então eu quero crer que o Dressler se converteu também com a mensagem que ele ajudou a espalhar. Bem, esse casal aqui é o casal pioneiro mesmo, né? São os primeiros adventistas do Brasil a se converter aqui no Brasil. Guilherme e Johanna Bels. Guilherme, ele veio da Pomerânia, se estabeleceu no Brasil em 1835. E como vários, a maioria deles, ele se tornou ali um fazendeiro, né? Ele cultivava as plantas ali e tal. Morava em Gaspar Alto. E um dia ele foi visitar a casa do irmão Carl e viu na estante um livro que lhe chamou a atenção: Comentários sobre Daniel e Apocalipse. Gedanken über das Buch Daniel in Apocalipsis. E ele foi pegar na estante o livro, caiu no chão. Talvez porque as mãos eram ásperas, né? De lavrador. Caiu. Mas quando caiu, se abriu num capítulo que fez com que o Guilherme Bels voltasse à infância. O capítulo que fala da mudança do sábado para o domingo. E ele lembrou que quando era criança, na Pomerânia, hoje é a Alemanha, né? Território que foi ali anexado, uma região da Alemanha, ele, lendo a Bíblia, descobriu o sábado. Garotinho. Perguntou para o pastor e teve a mesma resposta de sempre: não, o sábado foi mudado para o domingo e tal. Ah, uma criança, né? Ele aceitou a explicação do pastor. Vários anos depois, muitos milhares de quilômetros longe dali, ele volta a ter contato com essa verdade. Então ele pega o livro, leva para casa como um tesouro precioso e gasta noites e noites com a luz de velas ou lampião, estudando aquele livro, comparando com a sua Bíblia em alemão, até que aceitou também a mensagem do sábado, tornando-se assim o primeiro brasileiro convertido à mensagem do sábado graças à leitura de literatura adventista. Não dá para você dizer que é o primeiro sabatista, porque já tinha judeus, né? Talvez batista do sétimo dia, não sei, mas é o primeiro convertido à mensagem do sábado graças à leitura de literatura adventista aqui no Brasil. Então grave esse nome, Guilherme Bels. É o pioneiro, né? Juntamente com a esposa Johanna. Aí está o Francisco, um dos filhos de Guilherme. Francisco e a esposa Gertrude. Claro que quando você aceita Jesus e conhece uma verdade poderosa, maravilhosa, você quer compartilhar, não é verdade? Você não quer falar para sua mãe, para seu pai, para seus irmãos, para seus filhos? E o Guilherme fez a mesma coisa. Wilhelm, né? Em alemão, conhecido como Guilherme no Brasil. Wilhelm. Ele foi pregar para os filhos, e os filhos mais novos se converteram, mas os mais velhos, já casados, resistiram, e Francisco foi um desses. E falou assim para o pai: pai, a gente é novo, recém-casado ainda, a gente quer aproveitar a vida, já ouviram isso? E eles participavam de bailes, bebiam, né? Bebida alcoólica e tal, tinham lá seus hábitos que eles sabiam que não estavam de acordo com a Bíblia e com o que os adventistas ensinavam. Pai, quem sabe um dia... Detalhe é que a esposa dele, a Gertrude, ficou gravemente doente naquela época. E parece que Francisco entendeu o recado. Numa noite em que ela estava ali com os parentes, parecia que seria a última noite dela já, ele saiu de casa, foi para o fundo do quintal, onde até hoje passa um riozinho lá. Ele se ajoelhou na beira daquele rio e falou assim para Deus, mais ou menos assim: Senhor, perdoa o meu egoísmo de querer te entregar minha vida só lá, quem sabe na velhice. Eu sou jovem, minha esposa também é jovem, tínhamos planos, mas se tu queres que nós nos dediquemos a ti, aqui neste momento, eu entrego meu coração a ti. E ele se converteu. Quando chegou no quarto, onde estava a esposa quase morrendo, ela estava curada, completamente curada. Primeiro milagre que Deus estava ali confirmando
realmente que estava do lado deles, que estava com eles. Mas houve outro milagre também. Tem a história do... Ah, sim, antes de eu falar do outro milagre, vocês sabem quem foi esse senhorzinho aí? Esse rapazinho que depois se tornou um pastor conhecido? Ele mesmo, Rodolfo Bels. Filho do Francisco Bels, que está aqui, por sua vez, neto de Guilherme Bels, o pioneiro. Quatro gerações, porque tem mais um ainda. Tem aqui o Rodolfo, ele escreveu aquele livro Quando Tudo Falha, Gratos Porque... Foi um grande pastor, presidente de união, né? Enfim. E aqui nessa foto tem o pastor Rodolfo com o filho, Cláudio. Cláudio Bels está aqui na foto. Já está com 90 e... acho mais de 90 anos, né? Já está assim com a mente fraca, né? Grande homem de Deus. Foi o primeiro pastor a vestir a roupa dos desbravadores, o uniforme, no Brasil. E ele me contou essa história. Disse que foi até xingado na porta da igreja por uma irmã. Que é isso, pastor? Com essa roupa de militar aí na igreja? Não, irmã, isso aqui eu trouxe dos Estados Unidos, são desbravadores. Que é isso? Ninguém sabia o que era. Ele foi o pioneiro também, foi líder JA da divisão sul-americana. E deixa eu contar só um detalhe para vocês, que me emociona. Um dia eu fui a Curitiba para apresentar algumas palestras por lá, e no domingo de manhã eu estava na loja da CPB para fazer ali o lançamento de um livro, falar também para as pessoas que estavam ali. E eu queria muito visitar o pastor Cláudio Bels, porque eu sabia que ele estava doente. Mas eu não encontrava tempo, estava uma correria aquele fim de semana. Eu estava lá na loja CPB com várias pessoas atendendo ali, de repente entra lá com uma bengalinha o senhor Cláudio. Que bom. Eu tenho saudade dele. Aí chega lá o pastor Cláudio, a bengala, andando devagar, puxaram uma cadeira, ele sentou e disse assim, Borges, ele me chamava assim, né? Me chama assim, Borges, eu sei que você está correndo aqui, que está difícil, mas eu não podia deixar de vir aqui te dar um abraço e orar com você. Gente, pastor, de verdade, motivação para mim, para o meu ministério, ele veio me visitar. Pouco antes do pastor Marsk, Geraldo Marsk, que homem, falecer, eu fui com a minha esposa visitá-lo. Ele estava já acamado, bem fraquinho. Você acha que ele me deixou orar por ele? Borges, eu vou orar por você. Ele orou por mim. Depois eu consegui orar por ele também, mas primeiro ele quis orar por mim. Era disso que eram feitos esses homens e mulheres. Era assim. O homem que conversou com Deus num cipó de uma árvore na floresta, perdido na floresta. O pastor Geraldo, ele falava assim para mim, e aí Borges, já aprendeu alemão? Eu falei, pastor, é difícil esse negócio, né? Eu tento, mas é difícil. É mais fácil inglês. Não, Borges, inglês é um dialetozinho do alemão. Eu falava assim, você tem que aprender o alemão. Tenho muita saudade do pastor Geraldo também. Espero poder vê-lo de novo em breve. Em breve. Pessoas que deixam um legado, né? Pastor Cláudio, nunca vou esquecer disso. Eu devia ter visitado o pastor Cláudio. Ele foi até mim, orar comigo. É lindo isso. Aí está, Augusto e Johanna Ohm. Família Ohm, né, também foi uma família pioneira, conhecida na obra, né, assim como os Bels. Ele se mudou para Gaspar Alto também, veio da Pomerânia também, como o amigo Guilherme, eram amigos. Só que ele não queria saber desse negócio de adventismo, de sábado, de volta de Jesus também, ele não tinha interesse. Só que, detalhe é que a esposa dele, a Johanna, vivia doente, ela já era uma mulher doente. Uma doença que ninguém conhecia, conseguia descobrir a solução para aquilo. Ele estava acostumado já sempre a ir para a roça e voltar com a enxada nas costas e ter que fazer a janta, limpar a casa, porque a mulher não conseguia. Quando a Johanna soube da cura da Gertrude Bels, ela pensou, será que esse Deus dos Bels não me cura também? E ela começou a estudar a Bíblia. Olha que impressionante, descobriu por si mesma as verdades que a família Bels estavam abraçando. Descobriu o sábado, descobriu sobre a volta de Jesus, santuário celestial, enfim. E se converteu, sozinha. Um dia o marido voltou da roça, Gertrude estava em pé, cantando,
limpando a casa e preparando o jantar. E ele achou, será que ela ficou doida? O que, que aconteceu? O que houve? Né? Ela disse, querido, eu quero te convidar para que nós nos reunamos com a família Bells e também guardemos o sábado. Diante de um milagre tão poderoso que ele viu, ele aceitou essa mensagem. August Ohm foi o primeiro ancião de igreja adventista no Brasil. Tem anciãos aqui? Eu também sou ancião de igreja. Tem... Ele é nosso patrono, tá? Foi o primeiro ancião de igreja no Brasil, adventista. E o Bells foi o primeiro diácono. Então os dois cuidavam da igreja que no começo se reunia nas casas, até que eles tivessem uma casa de reuniões, né? Um templo, ok? Vamos lá, esse aí, vocês disseram que não sabe quem é. Daqui para frente vocês não podem mais dizer isso. Porque Albert Stauffer foi o primeiro missionário a pisar em solo nacional. O primeiríssimo adventista a vir para cá pregar o evangelho. Como foi? Em 1893, Stauffer estava trabalhando na Argentina, também trabalhou no Uruguai. Quem era Stauffer? Um comportor que vendia livro de dia para comer de noite e pregar o evangelho à noite. Era basicamente assim, a associação geral era muito pequena, não tinha recursos para manter esses missionários no mundo todo. Então eles vinham na coragem, né? Na raça e na coragem, como se diz. Eles vinham com uma pasta com livros e revistas. Só tinha material em inglês ou alemão, pouquíssima coisa em espanhol. Daí porque eles começaram com as colônias alemãs, porque tinha material na língua deles. E numa dessas andanças aí no Brasil, em 1893, Stauffer, comportando em Santa Catarina, se depara com pessoas que diziam assim: ei, nós já conhecemos isso. Como assim? Sim, nós, olha aqui, ó, a revista que a gente recebe aqui, de graça. Sério? E outra, o vizinho aqui também já está esperando a volta de Jesus, esse aqui já parou de comer carne de porco, estamos guardando o sábado. Mas que coisa impressionante. Pensa na surpresa de um missionário que sabe que nunca havia tido um missionário no Brasil, de repente encontrar pessoas já adventistas. Aí o que ele faz? Ele escreve, ele manda uma mensagem de WhatsApp. Ele escreve uma carta, leva dias e dias para chegar, muitas nem chegavam, né? Ele manda uma carta para o William Thurston. Quem era o William Thurston? Foi um missionário, também comportor, designado pela Associação Geral para estabelecer um depósito, um entreposto de literatura no Rio de Janeiro. Por quê? Porque, pensa bem, o comportor vendia livros aqui e tinha que esperar que chegasse dos Estados Unidos. Demorava muito tempo. Então a Associação Geral tomou a decisão de ter um depósito no Rio de Janeiro. E o Thurston cuidava desse depósito. Ok? Além de comportar, de evangelizar, ele era responsável pelo depósito. O Albert Stauffer, lá em Santa Catarina, manda uma carta para ele e diz assim: Thurston, avise o seu cunhado, já vou dizer quem é, que tem pessoas aqui precisando ser batizadas. Já estão convertidas pela literatura da igreja. Aí o Thurston manda uma carta para o cunhado dele que vivia na Argentina, Frank Westphal, ou Franz, né, originalmente. Frank Westphal, o nome que deram nos Estados Unidos, porque o pastor Frank é alemão, mas estudou nos Estados Unidos, e de lá ele veio para a América do Sul. Primeiro pastor adventista a trabalhar na América do Sul, começou trabalhando na Argentina. Quando recebe a carta do cunhado, Thurston, ele então se prepara para visitar o Brasil, deixa a esposa, os filhinhos na Argentina e vem de navio, uma viagem que demorava muitos dias, e desembarca no Rio de Janeiro. Lembra que eu falei? Rio de Janeiro era o porto maior, que recebia navios oceânicos, né? Desembarca no Rio de Janeiro, fica lá o tempo de quarentena, que era comum na época. E então, o que acontece? Entre 1880... Oh, Michael me pegando no pé de novo daí, né? Entre 1880 e 1895, 15 anos, muita gente foi se convertendo no Brasil com, graças à literatura, né? E já havia conversos no estado de São Paulo, precisamente ali em Piracicaba, Rio Claro, ok? Estão me acompanhando? Lá em Santa Catarina tinha vários convertidos já, Bells, Ohm e outras famílias, Schirmer, Rio Grande do Sul também, né? Famílias convertidas. Aí, pastor Westphal desembarca no Rio de Janeiro, pergunto, qual seria o caminho mais óbvio, né, para ele fazer a fim de encontrar os conversos? Já havia aqui em São Paulo, no interior, convertidos. Vir para o interior de São Paulo ou ir diretamente para Santa Catarina, que era muito mais longe? Para onde ele vai?
interior de São Paulo. E ele vai então, pega lá as suas malas, a pé, alguns trechos tinham trem, mas poucos, jumento, né, para andar por aquelas matas, e vai para Piracicaba. E ali ele encontra um jovem, muito inteligente, por sinal. Deixa eu só dizer uma coisa antes de falar do jovem, né? O pastor Westphal, para não confundir as coisas, é muito nome, né, na cabeça de vocês, eu acho. Por isso que você tem que ler depois para internalizar tudo. O pastor Westphal ficou aqui no Brasil meses, pregando, ensinando, dando estudos, batizando, organizando igrejas, como a de Gaspar Alto, a primeira organizada no Brasil. Enquanto estava aqui, várias cartas da esposa foram enviadas para cá, para o Brasil, mas nenhuma delas chegou. Os correios eram bem precários. Quando o pastor Westphal volta para a Argentina, meses depois, ele encontra a esposa, o filhinho, mas a bebezinha, que ele havia deixado com a mãe de colo ainda, não estava com a mãe. Cadê a minha filhinha? Você não recebeu as cartas, querido? Não, ela faleceu. E ele nem sabia disso. Aí a gente fica pensando assim, né? Será que ele se revoltou com Deus? Puxa, eu estava lá pregando o evangelho, eu estava lá batizando, ensinando, com saudade da minha família, e quando eu volto, minha filhinha está morta, enterrada. Será que ele se revoltou com Deus? Será que ela abandonou o ministério? Eu quero te mostrar aqui um dos trechos, um dos textos que para mim são dos mais emocionantes de tudo que eu pesquisei. É um trecho do livro Desbravando o Continente Negligenciado. É um livro de autoria do pastor Frank Westphal. Só que esse parágrafo é da esposa dele, da senhora Westphal. E ela escreveu o seguinte: acompanhe comigo a profundidade dessas palavras. Longas viagens foram feitas em assentos de madeira. Dormíamos em camas duras, pois naqueles dias poucas pessoas possuíam colchões de mola. Em alguns lugares havia muitos mosquitos e pulgas. Aqueles foram dias de bênçãos espirituais, e não existe arrependimento pelo sacrifício que fizemos. Se pudesse, eu viveria aqueles dias novamente e faria um trabalho melhor pelo meu mestre. Porém, e aqui ela cita Ellen White, passamos por este caminho apenas uma única vez. Portanto, vamos ser fiéis enquanto os dias ainda estão se esvaindo. Amigos, do que esses homens e mulheres eram feitos? Para a mãe chegar ao ponto de dizer: sofremos, mas se eu pudesse voltar atrás, eu faria mais ainda pelo meu Deus. Isso é lindo demais. Não havia arrependimento, não havia raiva de Deus, havia esperança de que em breve eles se reencontrariam. Havia vontade de fazer mais para que Jesus voltasse logo. Isso é muito bonito. O pastor Westphal vai para o interior e conhece esse rapaz aqui, ó. Sabem quem é? É que ele está novo ainda. Nas fotos mais antigas, talvez vocês até o reconhecessem, quem sabe. Foi um grande intelectual, Guilherme Stein Jr. Esse jovem leu o livro Grande Conflito, Der Große Kampf, em alemão, e aceitou a mensagem adventista. Ele era, se não me engano, metodista. 1895, ele foi batizado pelo pastor Frank Westphal. Então ele foi o primeiro adventista batizado no Brasil, grave esse nome, Guilherme Stein. Primeiro adventista batizado, não o primeiro converso, que foi o outro Guilherme lá de Santa Catarina, o Bells. São três Guilhermes interessantes, né? Guilherme Miller, Guilherme Bells e Guilherme Stein. Então ele foi batizado. Dizem as boas línguas que Guilherme dominava 40 idiomas. Sabe o que é isso? Eu o comparo a John Andrews, que foi uma grande mente brilhante de nossa igreja. Eu comparo o Stein ao John Andrews, uma mistura de Tiago White com John Andrews. Ele foi o primeiro editor da CPB, ele foi o primeiro diretor de escola, primeiro professor adventista no Brasil, primeiro um monte de coisas. Tanto que eu chamo aqui no meu livro de pioneiro multifuncional. Mas o capítulo tem como título: Batismo do Homem de Pedra, porque Stein em alemão é pedra, tipo Stone em inglês. Batismo do Homem de Pedra. Ele foi incansável.
como pedra. Aqui está, pastor Conrad, eu vou deixar você contar essa história, porque a pessoa que protagonizou esse achado está aqui. Você pode resumir para a gente, pastor? Como é que foi? Essa Bíblia aí, ó, deixa eu mostrar mais uma foto aqui, ó. Está lá em Brasília, na sede da Sociedade Criacionista Brasileira. Vocês estão vendo lá que língua é aquela lá? Hebraico. Guilherme Stein lia a Bíblia, fazia no bíblico em hebraico. Só para você ter uma ideia. Conhecia grego, conhecia tupi-guarani. Crânio. Pastor, onde que apareceu essa Bíblia aí? Deixa eu ficar aqui ao seu lado. Ok. Eu não podia perder essa chance, porque, né? Eu ia contar a história, mas a pessoa que conhece a história está aqui. Eu sempre gostei de passar em sebos essas livrarias de antiguidades. E tenho muitos livros que comprei nesses lugares. E um dia, andando num deles, eu olhei e vi um livro bem grosso. Pensei assim, o que seria isso? Abri a primeira página, estava escrito assim: Guilherme Stein, filho. Eu olhei, Das Bibel, o Antigo Testamento em hebraico e no outro lado em alemão. E entre as páginas da Bíblia, papel celofane, aquele que tinha nos cadernos de desenho, colocados nas páginas, e as anotações dele em alemão. Eu pensei, eu acho que eu tenho um dos maiores tesouros do mundo. Mas eu não fiquei em paz, porque eu pensei, isso não me pertence. E um dia, indo a Brasília, eu perguntei para os líderes da sociedade criacionista o que representava Guilherme Stein para eles. E aí eles me mostraram um acervo extraordinário, porque são descendentes dele. E eu disse, o que que vocês fariam se tivesse alguma coisa especial de Guilherme Stein? A gente ficaria louca. Eu disse, pois é, eu tenho lá em casa um livro que eu consegui num sebo. Bíblia de estudo do Guilherme Stein. Ela está lá na Sociedade Criacionista. Eu a dediquei para ficar lá como um testemunho, um farol, para mostrar como os pioneiros estudavam, amavam a palavra e viviam em torno dela. É lindo, né? Me digam aqui agora os matemáticos, qual a probabilidade de uma Bíblia que pertenceu a Guilherme Stein, filho, ser encontrada num sebo no Rio de Janeiro por um adventista do sétimo dia, décadas depois de ter passado pelas mãos de sabe quantas pessoas? Quais as chances? Eu não tenho fé suficiente para ser ateu quando me deparo com histórias como essas. Isso é providência divina. E hoje está lá, como uma testemunha em papel e tinta da dedicação com que os pioneiros estudavam a palavra de Deus. É um material fantástico, né? Guilherme Stein, ele foi o primeiro autor criacionista do Brasil. Em 1929, publicou uma obra sobre criacionismo. Dr. Rui Vieira, que fundou a Sociedade Criacionista, descende da família da esposa do Guilherme, que é a família Krahenbühl. Então as coisas se conectam, é muito impressionante ver como essas coisas funcionam, né? Como Deus dirige tudo. Aí está o rio no qual ele foi batizado, né? O rio Piracicaba. O batismo foi interessante porque é um rio caudaloso. E aí, como é que foi? O Stauffer segurou na árvore, com a outra mão ele segurou o paletó do pastor Westphal, e o pastor Westphal segurou o batizando. Imagine se o galho quebra, o primeiro batizado já morria afogado. Então tinha que ter muito cuidado ali, né? Então assim foi batizado o Guilherme ali no rio Piracicaba, ok?
No dia 8 de junho de 1895, foi feito então o segundo batismo adventista no Brasil, do pessoal lá de Brusque, né? No Rio Itajaí Mirim. Vários conversos já tinham aceitado a mensagem, graças à literatura adventista. E no dia, três dias depois, em Gaspar Alto, eles represavam o riozinho para ficar com mais água ali, o volume de maior, né? E ali foi feito então o terceiro batismo, em que Guilherme Bells, Ohm, os Schirmer e outras famílias foram batizadas em Gaspar Alto. Os três primeiros batismos no Brasil. Aí está o livro de membros, primeiro livro, registro de membros, da igreja de Gaspar Alto, 1895. Aqui tem alguns nomes reconhecidos, ó. William Bells, estão vendo? Johannes Bells, aqui está o Ohm, Johanna Ohm, está vendo? Augusto e Johanna Ohm. O livro, o primeiro livro de registros, né, de batismos lá de Gaspar Alto. Eu tenho lá em casa, eu não trouxe porque é um tesouro muito valioso. Os irmãos me deram uma telha da primeira igreja, está lá na minha biblioteca, guardado, com carinho. Da primeira igreja. É um tesouro. Aqui está então a primeira igrejinha de madeira, a telha era daqui, né? Primeira igrejinha de madeira, inaugurada em março de 1896. E presta atenção, lá atrás o que tinha? Estão vendo outra casinha aqui? Uma escolinha paroquial. Olha a visão dos pioneiros. Onde tivesse uma igreja, tinha que haver uma escolinha para educar nossos filhos nos caminhos do Senhor. Por mais que fosse humilde, ali estava. E aqui um outro casarão que era a Escola Superior de Gaspar Alto. Essa escola foi fundada em 1897 para formar missionários. Ali o Francisco Bells estudou e outros, para sair pelo Brasil pregando o Evangelho. E essa escola foi dirigida por quem? Guilherme Stein Filho. Vejam só que interessante. É o embrião do NASP, tá bom? Só para vocês terem uma ideia, porque depois ela foi para Taquari e de lá em 1915 para cá, para Capão, onde está até hoje o NASP Campo São Paulo. Começou aí em Gaspar Alto, com essa casa aí. A primeira igreja está lá até hoje, né? Quer dizer, essa aí já é pós-Segunda Guerra Mundial, reformada, mas o piso de madeira é até hoje o mesmo, original, e o púlpito no qual eu tive a honra de pregar é o mesmo até hoje, original. Bells pregou lá, Ohm pregou lá. Se vocês um dia puderem visitar esse local, vale muito a pena. É muito inspirador, né? Muito solene. Depois eu mostro o que tem atrás da igreja. Eu acho que meu tempo já se foi, né? Eu preciso contar a história desse homem aqui. Huldreich Graf. Esse sim, primeiro pastor designado a servir no distrito do Brasil. Era o distrito dele. Pastores distritais, imaginem. Você está lá no Rio Grande do Sul, aí toca o celular, chega uma carta de irmãos da Bahia pedindo visita e batismo. Lá você vai para a Bahia, de jumento, de trem, levando suas coisas numa mala. Aí vem outra carta lá, Goiás, você desce para Goiás, visita os irmãos. O pastor Graf escreveu um livro, um relatório, com um título bem interessante, 100 dias no lombo de uma mula, em que ele conta algumas aventuras. Dos 12 anos de ministério dele, dizem que ele percorreu 25 mil quilômetros em cima de burro, de jumento. 25 mil quilômetros é praticamente meia volta ao mundo, tá? Você tem uma ideia, é mais do que meia volta ao mundo em jumentos. Tem uma história dele que é incrível. Tem muitas histórias, eu vou deixar você ler o livro depois, não vou contar todas, né? Mas um dia ele estava lá no Rio Grande do Sul, em cima de um jumento, e ele queria ir para o lado direito, mas o jumento insistia em ir para a esquerda. E ele forçava o jumento queria ir para a esquerda. E ele parou e falou assim: tá bom, jumento, vá para onde você quiser, eu não quero ser como Balaão. Siga. E o jumentinho foi para a esquerda. Depois de algumas horas de percurso no meio da mata, ele se depara com uma casa no meio do mato. Ele bate a porta e diz: eu sou pastor adventista sétimo dia e o meu jumento me trouxe até aqui. A família ficou emocionada e disse: pastor, o senhor nem sabe, nós estamos há meses clamando para que um pastor venha nos batizar, porque nós aceitamos a mensagem adventista. Gente, o livro dos Atos dos Apóstolos na Bíblia continua sendo escrito, continua sendo escrito, e hoje por nós. Se nos colocarmos nas mãos de Deus, os mesmos milagres acontecem, não duvide disso. Enfim, depois a Casa Publicadora Brasileira em 1900 é estabelecida no Rio de Janeiro, começou por lá. Literatura em português começou a ser impressa. A vida dos coportores começou a ser um pouco mais fácil, porque não era só agora literatura em alemão e espanhol, e, enfim, né? Mas para encerrar, então, eu conto, isso aqui já é negativo, né? Ah, me cederam? É o que eu tenho.
Ufa, então eu acabo aqui. De novo eu vou ter que negociar com o próximo palestrante. Três lugares das minhas pesquisas foram os mais impressionantes no Brasil. Três cemitérios. Como assim? Cemitério? Sim. Bom, primeiramente o cemitério de Battle Creek, né, onde estão enterrados ali Ellen White, Tiago White, toda a família White está enterrada. Você chega lá, é um local de esperança, porque você sabe que eles vão levantar. Deixaram um legado. E no Brasil, dois cemitérios. O cemitério de Rolante, né, da família da fazenda Passos. Ali estão José Amador dos Reis, o primeiro pastor ordenado ao ministério no Brasil. Do lado dele, Araceli de Mello, que foi um converso dele, mas que morreu. O pastor Amador morreu antes de ver o amigo se converter. Vai ser uma surpresa na ressurreição. E em Gaspar Alto, o cemitério dos pioneiros, que fica atrás da igreja. Os dois cemitérios têm uma configuração interessante. Os cemitérios pequenos e comuns são assim, tem um corredor central e os túmulos ficam voltados para o meio, né, para o corredor. Então o pé dos túmulos fica para o corredor central. Só que nesses dois cemitérios é diferente a coisa. Os túmulos daqui têm os pés para o corredor e os de lá, os pés para o lado oposto, não é para o centro. Ou seja, todos alinhados numa mesma direção. Eu percebi e perguntei para o meu guia lá, por que que aqui é assim? E ele falou, você sabe que direção é aquela? Eu confesso que eu não estava bem localizado ali, não sabia, eu não sei. Lá é o Oriente. Na hora, explodiu na minha mente um texto. Textos da Bíblia e um texto de Ellen White em especial. Em que ela diz assim, surge logo no horizonte, no Oriente, né? Uma nuvem do tamanho da mão de um homem. A nuvem de anjos que rodeia o Salvador. Os pioneiros pediram para ser sepultados em direção à volta de Jesus. Porque eles queriam, quando se levantassem, a primeira coisa que vissem fosse Jesus nas nuvens dos céus. Claro que seria muito fácil dar uma voltinha, né? Claro. Mas eles quiseram assim. Porque como disse Paulo em Hebreus 13, os pioneiros pregaram em vida e continuam pregando na morte. Porque quando você vê algo assim, você não pode pensar diferentemente do quê? De que eles morreram crendo na volta de Jesus. Amaram a volta de Jesus. E estão dormindo, salvos, inconscientes, mas vão se levantar. E um dia eu quero abraçar Guilherme Bells, um dia eu quero abraçar pastor Westphal, que homem. Um dia eu quero bater longos papos com um grande intelectual chamado Guilherme Stein. Um dia eu quero ter aulas de, quem sabe, de alemão com Stein, já que aqui não deu tempo de aprender. Essa é a minha esperança. Como essa história mexeu comigo, como impactou a minha vida. E tem poder de impactar a sua também. Vamos honrar os pioneiros, pelo menos conhecendo a história deles. E imitando o que eles fizeram. Em breve nós vamos concluir o que eles começaram. Essa é a minha esperança. Amém.